Agora tá topado, rede de luxo. Molhando com forte. Chama! Boa não, mel. Depois tem trilha. Cozinha aí de quase 10 minutos. Peraí. Eu só paro de ir pra racha quando esse bar encher. Isso aqui foi um Hells. Olha, casa boa uma dessa, filho. Armazém um tapado disso. Tá vendendo maribona. Lá tem uma caixa. Eu já falei aqui propaganda de botão, viu?